André Cabaleiro e eu tô na Band aqui no programa da Jô. Olha quem eu encontrei aqui na livraria, passeando, conferindo as novidades, tomando um cafezinho. Delícia, hein, Fred? Delícia, Jô. Um abraço. Prazer estar contigo de novo. Depois de algum tempo, agora de casa nova, formato novo no programa. Eu sei que você é um leitor assíduo. Eu sou leitor assíduo pessoal e profissionalmente, né? Uhum. Nós temos atuação com Sempre um Papo, sobre o qual a gente vai falar daqui a pouco, mas eu gosto muito de ler. E esse livro, em especial, foi um livro que chamou muita atenção pelo personagem dele, né? Lula. É um livro do Marcelo Taz, né? Que é o Marcelo Taz do CQC. Mas além do CQC, o Marcelo Taz é escritor, roteirista, e fez esse livro sobre o Lula, que é uma compilação de frases que o Lula disse ao longo dos seus dois mandatos presidenciais. E a gente mergulha na alma do personagem, né? O Lula se desnuda através das suas frases. E o Marcelo coloca as frases do Lula com comentários dele, né? Comentários sempre bem-humorados, sempre ácidos. Então, um livro que foi lançado no ano passado, mas está muito atual ainda, porque realmente ele fala desse grande personagem, para o bem ou para o mal, que é o presidente Lula. Fred, e o Marcelo Taz tem um jeitinho todo especial de escrever, né? Tem um jeito de escrever que expressa, né, a sua ligação com as redes sociais, as novas mídias, as novas tecnologias. Muita gente acha que o Marcelo faz parte do CQC apenas, não. A faceta humorista dele é uma, mas a faceta homem da tecnologia é outra. Então o Marcelo é uma pessoa muito antenada e traz isso para os seus livros, né? Textos curtos, rápidos, comunicação rápida. É o Marcelo que esteve em Rio Branco ano passado, acho que você esteve lá, né, participando do evento. Falando em evento, o que vem pela frente? Olha, Sempre um Papo está de volta, a quinta temporada, né? São 5 anos já de Sempre um Papo em Rio Branco. Mas antes disso, aproveitando o gancho do Marcelo Taz, eu tenho uma empresa de comunicação e nós estamos desde o ano passado desenvolvendo uma oficina, um treinamento sobre redes sociais para empresas, que é desnudar esse universo das redes sociais que estão revolucionando a nossa comunicação pessoal e a comunicação das empresas com seus clientes, seus consumidores. E nós estamos trazendo esse curso para Rio Branco com a chancela do Sebrae. Abriremos uma turma em maio, vamos divulgar posteriormente. E é muito interessante e eu recomendo que as empresas fiquem atentas a essas redes. Twitter, Orkut, Facebook, enfim, o seu consumidor está lá e é importante conhecer isso. Muito bem. E o projeto Sempre um Papo? Sempre um Papo está de volta. O Sempre um Papo é um projeto literário, né? Ele traz autores para debater com o público. O Sempre um Papo volta dia 9 de abril, não com o escritor, mas com dois atores, né, que estarão em Rio Branco para uma peça de teatro. Sim. Que é o Roberto Frota e o Jaime Leibovitch, dois atores antigos da Globo, que vão fazer um Sempre um Papo sobre cinema, teatro, roteiro, televisão. O Sempre um Papo se permite, eventualmente, sair um pouco do livro, né, e discutir outras linguagens. Fred, foi ótimo te ver mais uma vez. Está voltando para Porto Velho? Volto para Porto Velho, mas volto semana que vem. O Acre está no meu coração. Eu admiro muito como vocês lidam com a cultura. Eu acho que o Acreano é um povo diferente nesse aspecto, um povo ligado à cultura, ligado à comunicação. Tenho muitos amigos aqui e fico muito feliz de poder vir frequentemente. Muito bem. Então, boa viagem para você. Volte logo. Obrigado. Estamos te esperando em Porto Velho também. Faz falta lá. Obrigada, querido. Olá, eu sou Lina Graziella e hoje o quadro Simples Assim traz um dos assuntos mais comentados do mês de março, as formaturas. E como preparar um evento deste porte? O primeiro passo é eleger uma comissão que irá cuidar de todos os detalhes, desde o planejamento até a execução do grande dia. Lina, a comissão de formatura é formada por quantos alunos? Para se representar uma turma de até 30 alunos, o ideal é que sejam eleitos 5 formandos. São eles: o presidente, o vice-presidente, o tesoureiro, primeiro e segundo secretários. Tudo começa pela sessão solene, uma cerimônia realizada pela instituição de ensino. E para participar dela, o aluno precisa atender alguns pré-requisitos. Então, vale uma dica. Você deve procurar a coordenação do seu curso com antecedência e buscar o seu histórico para evitar surpresas no grande dia. A primeira impressão é a que fica. A escolha do convite é muito importante e podem seguir o estilo clássico ou moderno. Mas existem itens que devem ser observados e com critério. A grafia correta dos nomes dos formandos, professores homenageados e a administração da instituição. Também a qualidade do papel e impressão utilizados.
Quanto aos discursos, vale ressaltar que devem se limitar ao orador da turma, paraninfo e reitor, ou diretor, no caso das instituições particulares. Lembrando que discursos longos cansam os convidados. Lina, como eleger o patrono e o paraninfo? O paraninfo é o padrinho da turma, aquele professor querido, mais próximo dos alunos. Já o patrono pode ser tanto um professor como uma autoridade na área da graduação dos formandos. Ele também é conhecido como aquele que banca boa parte das comemorações. Lina, qual é a função do orador? Ele é um estudante escolhido pela turma que fará um discurso onde narra toda a trajetória dos estudantes, desde o ingresso no curso até o dia da formatura. Os formandos devem trajar passeio completo, com terno escuro, camisa clara e gravata, que pode ser na cor da pedra preciosa de referência do curso. Semelhante ocorre com as formandas, que podem optar por vestidos longos, também na cor de referência da graduação. Passado o nervosismo com as formalidades, é chegada a hora do baile. Para a maioria dos formandos, o momento mais esperado. E todo baile de formatura deve seguir o padrão dos grandes eventos, com boa música, bebida, buffet, decoração, com tudo que tem direito. Esse então foi o quadro Simples Assim dessa noite. Eu sou Lina Graziella, consultora em organização de eventos e cerimonialista. Caso tenha alguma dúvida sobre organizar a sua formatura ou outros eventos, ou até mesmo uma sugestão de pauta, escreve para o meu e-mail lotusceremonial@yahoo.com.br. Tchau, tchau e até a próxima oportunidade. Understand.